Olá, amigas, bem-vindas ao segundo vídeo do nosso casaquinho. Então, como eu tinha-vos dito, tínhamos que fazer as nossas 10 voltas, acabando sempre com duas voltas de ponto alto. São 10, ok? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. 10 voltas, só fizemos três assim, cruzado. Ok, após as 10 voltas, vamos mudar a nossa cor para a cor número branco. Então, vamos lá. Vamos lá mudar a cor branca. Venho aqui apanhar estes dois últimos. Ok, e vou mudar para a minha cor branca. É para a gente fazer o nosso ponto de barra. Levanto três correntinhas, três, e vou dar aqui um nozito, que é para a nossa branca ficar bem presa, ok? Agora sim, vamos dar início ao nosso trabalho. Levanto três, né? Este vermelho, esta ponta vermelha, depois eu corto. Deixei aqui grande. Então, agora vamos levantar assim. Vamos fazer por duas voltas o mesmo que a gente fez no colarinho. Então, o primeiro em relevo pela frente. O próximo relevo por trás. O próximo em relevo pela frente. O próximo relevo por trás. O próximo pela frente. O próximo por trás. Em relevo. Ups. Então vamos lá, o próximo é pela frente, o próximo por trás, próximo pela frente, o próximo por trás. Próximo pela frente. Vamos fazer isto até ao final. Quando chegar ao final, subimos três correntinhas e continuamos a fazer o mesmo assim como temos a fazer, porque é por duas voltas o nosso nossa barrazita. Vamos ver? Por duas voltas. Então, vamos continuando assim. Um pela frente, um por trás. Vamos lá. Peço desculpa por ser só agora que esteja a fazer o segundo vídeo. É que eu tenho estado constipada, tenho estado de cama. Então, hoje já me sinto bem melhor e então já estou a fazer o segundo vídeo. Então, este é por trás. Trás. O próximo pela frente. Vejam como é que está a ficar a nossa barrazita. Então, continuamos. Assim, por duas voltas, ok? Então, vamos lá. Enquanto estou aqui a fazer a primeira volta, quero-vos agradecer do fundo do meu coração, porque a gente cheguei aos mil subscribers,
Aos mil, não, 10 mil, perdão. Não me importava nada. E então quero-vos agradecer do fundo do meu coração por verem meus vídeos. Graças a vocês, eu cheguei às 10 mil. Muito obrigada, amigas. Mesmo muito obrigado. Se não fossem vocês, eu não continuava. Muito obrigada. E assim espero continuar com vocês. Então vamos lá continuar. O nosso casequinho. Cheguei à minha última, reparem que eu aqui só tenho as minhas correntinhas. Então, nas correntinhas eu não faço em relevo. Simplesmente venho aqui na terceira correntinha e faço o ponto alto. E subo três, uma, duas e três, e viro o meu trabalho. E continuo a fazer o mesmo. O que está por trás, a gente faz por trás. O que está pela frente, a gente faz pela frente. Já estamos na segunda volta. Esta é a última volta do branco aqui. Para os punhos, para o cós e para a gola, a gente só faz duas voltas em ponto relevo, que é o ponto barra, ponto vezes um, um vezes um. Ou um por um. Então, continuamos com a nossa última volta aqui para o cós. Há meninas que dizem que este conjuntinho é do Papai Noel. Por que não chamar o nosso bebezinho Papai Noel? Como diz aqui na escola, é o Santa, Santa Claus. Então, nosso bebezinho vai ficar o Pai Natal este ano. Uma boa prenda para o papai e para a mamãe. Uma criança. Venha saudável e perfeita. Também sei que há meninas à espera do bebê. Desejo-vos uma hora pequenina. Corra tudo bem. E que o bebê venha perfeitinho e saudável. É o que é o mais importante. Então vamos continuando. O nosso casaquinho. Como para os netinhos também. Não me esqueci dos netinhos e as netinhas que estão para nascer. Não. Nascem bem e perfeitinhos, é o mais importante. E que a mãe fique bem também, não é? Também é muito importante. Então, vamos lá continuar a nossa segunda volta para a gente começar depois a fazer as nossas manguitas. Que as mangas também é rápido e simples de fazer. Então, vamos lá. Veja que bonito que fica. Estou a chegar ao meu final também. Aqui. Eu não sei se vocês conseguem ouvir a chuva a bater na janela, mas hoje temos num dia mesmo de inverno. Já acabar. Vamos
esqueçam o que está por trás é feito por trás, o que está feito pela frente, ok? E o nosso último. Vejam que está aqui um ponto ainda. Este é por trás. E agora sim temos as nossas correntinhas. Uma correntinha e corta-me-a lá. Pois estes é tudo para arrematar, ok? Vou já cortar esta aqui também, que é depois no final para ser arrematado. Agora sim, vamos subir as nossas manguitas. Então, eu venho aqui com o meu vermelho. E aqui no primeiro, logo no primeiro ponto que temos. Aqui no primeiro ponto. Eu vou pôr aqui a minha lã. Aqui logo no primeiro. Eu não apanho aqui nestes. Eu apanho aqui nestas correntinhas. Faço aqui já o meu primeiro, subo 3, 2 e uma 3 e continuo a fazer ponto por ponto até chegar ao outro lado lá. 2, 3, 4, 5. 6, 7, então, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Se a gente for, desculpa ter adiantado o trabalho, se a gente for já apanhar aqui nas correntinhas, vamos ficar com um grande buraco. Então, temos 26. Eu vou apanhar mais este aqui, 27, e vou apanhar este aqui no meio, 28. Só que estes dois pontos que apanhamos agora, eu vou, pois, diminuí-los na próxima volta. Indo 3, e vamos continuando, fazendo pontos por pontos. Então, quando eu chegar à outra ponta, eu venho com vocês. Então, estou nos 25, vou soltar este e venho para este. Aqui já fiz uma diminuição. E este eu faço também do ponto alto normal.
Na próxima volta vamos diminuir este. Eu disse que ia diminuir as duas pontes aqui, mas não. Vou diminuir aqui um e na próxima volta vou diminuir o outro. Ok? Assim fica mais certinho. Subindo 3 e vamos lá continuar as nossas voltas. 3 e 4 e 5 e 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21, 22, 23. E 24. E 25. E 26. É os 26 que eu quero. Por isso, vou soltar este. E venho direito às minhas correntinhas. Agora sim, tenho os meus 26. Meus 26 pontos postos. Mas atenção, se vocês quiserem deixar os 28, podem deixar os 28, não há problema nenhum. Simplesmente, eu já tenho esta aqui feita. Então, tenho que pôr as mesmas quantidades para as mangas de uma manga para a outra. Se eu metesse aqui os 28, esta tinha que pôr os 28, mas eu fiz o mesmo que eu fiz a esta agora. Tirei os dois que eu metia mais. Então, vamos assim por 10 voltas. Então, já temos. Uma, duas, três. Vamos fazer o resto. Vamos fazer mais 7, ok? Então, vamos lá fazer mais 7 voltas em ponto alto, que é o tamanho da nossa mangueta de bebê. Então, vamos lá, continuando por 10 voltas, ok? Eu já tenho aqui uma. Que as 10 voltas feitas, então cheguei no final. Eu aqui já vou mudar a minha cor para a cor branca. Então vou desmanchar aqui este, que eu quero apanhar aqui estas duas nos últimos. Estar assim, venho com a minha branca. E vou fazer o mesmo que fizemos no cós e na gola. Não gosto muito deste, espera. Temos que mesmo fechar este com o ponto em vermelho. Então vamos lá. Aqui fechar com o ponto baixíssimo. Pronto. Agora sim, vou pôr a minha branca, subo as minhas três correntinhas. Este vermelho já o posso cortar. E aqui eu vou dar os meus dois nozinhos. Fica sempre mais seguro, ok? Pronto. Assim já sei que o casaquinho não desmancha. Pronto, e subo as minhas três. E vamos fazer o mesmo que fizemos no cós e na nossa gola. Preparar aqui estas duas pontas, que é para ir rematando. Então, começo já a fazer o ponto em relevo
pela frente. Só que atenção numa coisa, quando a gente faz o ponto relevo, normalmente a gente não consegue rematar as pontas, vejam, não dá. Então eu vou deixar minhas pontas para trás, que eu logo escondo-as. Então fiz pela frente, agora faço por trás. Então vamos fazer assim por duas voltas, como no cós e na nossa golazita fizemos. Então vamos lá fazer. Após fazerem assim, o nosso casaquinho está feito, pois só falta pôr os nossos botões, que é o vosso gosto. O meu são ursinhos. Queria pôr corações, mas os corações são em vermelho e então aqui não sobressaía lá muito bem o vermelho. Então meti ursitos. Então vamos lá. Por duas voltas também. Estou a usar a lã Super Bebê, que me pede agulha número 4, e eu estou a usar a número 3. Esta é a número 3. Ok? Que a Super Bebê a gente pode usar variedades de agulhas, mas tenho que ter cuidado que o trabalho pode ficar maior do que as que eu estou a fazer. Com a agulha número 4, o trabalho vai ficar um pouco maior. Com a agulha número 2, o trabalho vai ficar menor. Tudo tem a ver com as agulhas. Eu qualquer dia faço-vos aqui umas amostras com a mesma agulha, não, com a mesma lã e com a agulha diferente, para vocês verem que realmente é verdade. De agulha para agulha, o trabalho fica completamente diferente, o tamanho muda. Então, estou a chegar o meu último. Este aqui pertence, não, não pertence. Fizemos assim, por trás, vamos às nossas correntinhas e um ponto baixíssimo. Sub 3. O que está pela frente é pela frente. Está por trás, por trás. Está pela frente, por frente. E vamos assim até ao final. Após o final, é só cortar a linha ou a lã. E o nosso casaquinho está pronto. Por duas voltas, ok? E vejam que bonito que ele está a ficar. Pois realmente é só os botõezitos que faltam. Eu meti ursinhos. Vejam. Fica bonitinho. Agora digam lá, no casaquinho, aqui o nosso gorrito. Fica ou não fica o nosso bebê bem bonito e fofinho? Vejam que conjuntinho ficou. Casaquinho e o gorro. Espero-vos ter agradado. Vejam que é duas voltas nas mangas, duas voltas na gola, duas voltas na outra manguita e duas voltas no cós. Ok? Por isso, o trabalho que a gente estava a fazer agora são duas voltas também. Eu só fiz uma, mas falta-me ainda fazer a outra, ok? E falta-me acabar esta mangazita também. Assim, fico com dois conjuntinhos, como já tenho dois gorros iguais a estes, vai ficar para gêmeos. Por que não? Amigas, até o próximo vídeo. Muito obrigado por verem os meus vídeos. Graças a vocês. Cheguei às 10 mil, subscrições. Muito obrigado. Até ao próximo vídeo. O próximo vídeo vai ser um gorro com ponto 3D.
Foi uma amiga que me pediu e eu escolhi uma lã muito delicada, muito bonita, que vocês vão adorar, aquele gorro. Então espero por vocês no próximo vídeo. Beijinhos e até lá. Fiquem com Deus. Deus vos abençoe a todas, amigas. Beijinhos, muito obrigado.